Bora, bora! Chipa! Irmãos Gonçalves só fica pra cá, tá? É top. Nós foi lá, né, mãe? Passou lá, nós foi lá, mãe? Nós passou. Passou em frente, Eduardo levou nós lá, passar lá em frente. É top, hein? É muito top. É bonito ali, é bonita a cidade. Aí, passando aqui na cidade aqui dos meninos aqui do Vanderlei, do Joanir, né? Do João. De novo nós por cá. Caminho da Roça agora. Vamos subir aqui o elevado. Elevado eu aprendi a falar lá no Pará. O pessoal lá fala que é elevado isso aqui, ó. Tá? Aí, domingão, os comércios fechados, o pessoal descansando. Bonito. Aqui em Paraná é top. Oi? Aqui uma renta de olho aqui nesse mercado. É um mercado. Não uma renta, é produtos de venda de casa, de construção. Não, acho que é ferramenta. Ferramenta, mãe? Acho que é. Aí. Não teve contratão ali, quase não. Aqui tem de tudo. Um espetáculo. De Paraná, Rondônia. Ali atrás estava chovendo e aqui já parou de chover. Mas para chover também pouco custa. Cachimbo, cachimbo é de ouro, bate no touro. Os meninos estão trabalhando. Nós também tá. Estão empatou. Tá todo mundo trabalhando, né, mãe? Passou, cumprimentou e estamos seguindo viagem. Aí. Dando tudo certo. A cola ali, ó. Preparadinho para passar nesses lugares, né, mãe? Tudo certinho. Seguindo aqui, ó. É, estamos muito mais longe de Jaru. E só vendinho, né? Começou a chover. Passamos ali no Ouro Preto do Oeste. Chovendo, tá? E aqui chovendo. Não está longe mais, não, né, Preto? 10 km. Vai. Amanhã cedo, mas a gente falou que se a chuva parar, ele vai assuntar onde é a entrega. Ele falou que fica próximo à BR. É isso, mãe? Fica longe, não. Umas três quadras mais ou menos. Aí. Ele já vai assuntando. Mas pra isso tem que parar de chover, né? Parando de chover, ele vai dar uma olhada aí no percurso. E amanhã cedo a gente vai pra lá, pro local. É uma escola, né, Pedro? Vamos dormir aqui, tá? Em Jaru, estamos pertinho ali da escola.
a gente vai passar a noite aqui e amanhã a gente vai fazer as entregas. Olha os passarinhos, né? E choveu bastante aqui, hein? É isso aí. E é aqui que a gente vai ativar o pernoite. Graças a Deus. Bora, bora. É isso aí, né? Começamos aqui, já levantamos, fiz o café e o marrentinho aqui já tá focado. O marrentinho já sabe onde é a entrega? Já sabe, marrentinho? Já sabe, marrentinho? Sabe não? Tá aqui, ó. É isso aí. Posto aqui. Paixão pura terra, né, mãe? Mas tá bom. Fala bom dia, marrento. Bom dia. Nós não veio pra ficar. Nós vamos pra lá agora. Mas pelo jeito a entrega não é difícil, não. É, não é muito longe ali da BR. Mas nós vamos achar. É isso aí. Olha, chegamos aqui, ó. O marrento foi lá. Ele tá indo lá saber aqui, o endereço é aqui perto. Ele foi lá pra ver se o caminhão entra e tal, né? Já que é perto, ele foi lá ver. Tá? É isso aí, que ainda é muito cedo, né? É cedo demais, entendeu? Mas o marrento é afobado. O marrento é afobado. Aqui, ó. Estamos aqui na rua aqui. Ali é a PR principal e aqui é a paralela. E ele foi lá. Vamos esperar aí. O que ele fica sabendo? Bora, bora. Pode ir, Fred. E agora? Pode ir. Ainda bem que as ruas são largas. É bom pra manobra. Aí. Passou. Foi atrás de chapa. Ele foi atrás de chapa porque ele falou que na escola possivelmente não vai ter ninguém. Vou virar o carro. O pré. Vou do outro lado. E é aqui mesmo? Não, é aqui mesmo. E você arrumou chapa? É, arrumei o pessoal aqui. E ele, é eles mesmo que descarrega? Ah? É eles mesmo que descarrega? Quando vem as coisas pra cá? Não, acho que não dificilmente vem descarregar aqui. Ah, tá. É uma renta aqui. Além. Andando na frente, né? Desculpa, pessoal, aí agora ele vai virar. Vai... Aonde que vira? Vou passar nessa aqui, na outra, eu dou a volta na quadra. Esse que é o melhor lugar. Tá aí. Bora lá. Ele tá em quantos, preto? Não, eu chamei por de três, daí eu vou dar uma malta nela, tá? Bom dia. Já foi o lugar pra colocar? Já, eu acho que. Tá, pode carregar. Ô,
Vamos mandar, né, Matheus? Vamos embora. Falta de espaço, eles não têm espaço. Entendeu? Aí vai fazer o que pode. Colocar e ali, né? O importante é descarregar. É. É o que eu falo pra vocês, gente. Falta de programação. Planejamento, né? Bora lá. Estamos aqui. Jaru. Primeira descarga. Aí, ó. Olha que lindo. A biblioteca aqui deles. Top, né? Desde quando eu era criança, eu me apaixonei por livros. Minha mãe sempre incentivou a gente a ler. Olha. Top. Todos deveriam ler. Pegar por hábito. Pra ler. Muito lindo. Tem uns clássicos aqui, ó. Gostei. Lindo, lindo, lindo. Top. É isso aí. Eles estão colocando aqui, ó. Depois fica fácil de conferir. É. Né? Uhum. Nessa sala. Tá aí. Bem limpinho aqui, bem organizadinho a escola. Top. Tem mais livro? É isso aí. Sem educação, nada vai pra frente, né? Bora lá. Aí, foi aqui, né? É nessa escola que a gente tá entregando. Seja Centro Estadual de Educação para Jovens e Adultos de Jaru. Tá? É isso aí. Eles estão descarregando. Bacana, joia. É isso aí, né, meus amigos? Educação, né? Não existe outro caminho, né? Não existe outro caminho para formar cidadãos. É a educação, é a escola. Bem organizadinha a escola. Gostei. Bem limpinha, né? Biblioteca. É, bem distribuído ali os espaços, sala de professor, tem refeitório, top, top mesmo, gostei, né? E ainda perguntei para a menina ali da escola, ali, se tem ainda muita gente ainda que não sabe, né, ler, que não é alfabetizada, ela falou para mim que ainda tem. No pleno século XXI, ainda tem muita gente que não sabe escrever, é lamentável, isso que eu falo. Quem tem oportunidade, vai estudar. E incentive seus filhos a estudar. Incentive eles a gostar de ler. É isso aí. Ah, rapidinho aqui. A minha filha incentiva demais o Cauã a gostar de ler historinhas. Ele já começou a ler. Ele já está lendo os primeiros livrinhos dele. E a minha filha sempre... Sempre, desde quando ele era pequenininho, lê para ele. Ele tem vários, vários livros. E todos os dias, eles lê. É isso aí. A minha mãe me ensinou eu gostar de ler. E a Lígia está ensinando o Cauã a gostar de ler. Façam isso, meus amigos. Ensine seus filhos a gostar de ler. Bora, bora. A primeira foi descarregada. É isso aí. Agora nós vamos para Porto Velho. Tá chovendo aqui, choveu, tá chovendo, estiou um pouquinho e assim tá, tá fresquinho, fresquinho. Deu tudo certo ali, né? O pessoal descarregou, os meninos agilizou, o marrente chegou ficar suadinho, né? Porque o marrente ajudou, dessa vez eu não ajudei. E é isso aí. E agora a gente vai seguir pra Porto Velho. E agora é cedo ainda, viu? Não é nem 9 horas. É cedo, cedo.
Show! Pode ir, Preto. Tá longinho do carro. Vai. Bora lá. A rodovia tá logo ali. Que não tá chovendo, né? Esquentando o almoço aqui pra gente almoçar. À tarde, uma gente vai tacar uma carne no forno. Ele tá animado. Tá animado, graças a Deus. Deu tudo certo. A primeira entrega foi feita com sucesso, né? E a equipe agora aqui vai ter um tempinho aqui pra dar uma descansada. Bacana, joia. Bora, bora. Equipe almoçada. E a equipe agora já prepara a janta. Aqui não tem brincadeira, não. Mas a gente tá preparando aqui, ó. Essa ponta de peito. É ponta de peito, Pre? É. Ó. Ele falou que ele vai colocar ali assar e vai esquecer ela ali no forno. Vai ser no forninho aqui. Tá, vamos ver como é que vai ficar. Essa menina. Isso aqui é pra colocar o sal? É. Ó o sal aí na frente, Pre. Não. Outro, vou pôr com alguma coisa, não. Ele procurando sal. Ele quer o sal, sal simples. Sal, como diz na gente, sal de parrilha. Aí vai embrulhar, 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 embrulhar. É isso, mãe? É, e deixar aí. E pôr no forno e deixar. Deixar à vontade. Ele falou que vai derreter e vai ficar uma delícia. Bora lá aguardar, né? Ó. E não pode ter dó de papel alumínio. O Maeta tá com papel alumínio daqueles grossos, ele tá com dó de usar, tanto caro que é. É isso, Maeta? Olha lá. Mais papel.
Aí. Enquanto a gente faz aqui, eu vou lavar minha louça ali, né? Que aqui tem lugar de lavar. É isso aí. Daqui a pouquinho ele coloca no forno. Qual assadeira que você quer pra me pegar? Pode ser aquela preta? Ó, mas a gente colocou aqui agora. Vamos ver quanto tempo que vai demorar isso aqui, ó. Sem pressa, tá? Ligou ali o gás. E é isso aí, né? Pode fechar, Pri. Bora lá. Tempo. Vai ficar no segundo.